Imagine a Inglaterra no final do século XVI, um tempo de tensão, medo e profundas divisões religiosas. Nesse cenário, nasceu João Roberts, no ano de 1576, em uma família nobre, de origem galesa. Seus pais eram protestantes, e tudo indicava que o jovem seguiria o mesmo caminho religioso e social que sua família. Foi enviado para estudar na famosa faculdade de St. John, em Oxford, um lugar respeitado e cheio de prestígio. Mais tarde, decidiu seguir a carreira jurídica e formou-se em direito em Londres. Sua vida parecia destinada ao sucesso e à estabilidade. Mas dentro dele começava a nascer uma inquietação silenciosa. Em 1598, viajou para a Espanha, onde ingressou em uma faculdade em Valladolid. Ali, o contato com o catolicismo despertou novas perguntas. Em Paris, João encontrou um cônego da Catedral de Notre-Dame. Aquele encontro foi decisivo. João Roberts finalmente abraçou a fé católica. Era uma escolha extremamente perigosa para um inglês daquela época. Em 1600, entrou como noviço no mosteiro de São Martinho, em Santiago de Compostela. Ali, sua vocação se fortaleceu. Seu coração apontava para um lugar muito mais arriscado. A própria Inglaterra, João Roberts aceitou fazer parte da missão para levar novamente a fé católica ao povo inglês, sabendo que seria visto como traidor. Assim que desembarcou em solo inglês, João foi preso. Passou um ano na prisão, sendo libertado quando o rei Jaime assumiu o trono. Naquele mesmo verão, Londres foi atingida pela peste. Enquanto muitos fugiam, João Roberts fazia o contrário. Ele caminhava pelas ruas contaminadas, visitava doentes abandonados e cuidava dos que ninguém queria tocar. Seu trabalho corajoso chamou a atenção das autoridades. E mais uma vez, ele foi preso. Sua libertação da prisão de Gatehouse só aconteceu graças à intervenção de Luísa de Carvajal, influente na corte inglesa. João foi forçado a deixar a Inglaterra. Na França, fundou o mosteiro de São Gregório. Poderia ter permanecido ali em segurança. Mas o coração de um missionário nunca encontra descanso longe de sua missão. Em 1607, ele decidiu voltar para Inglaterra. Foi preso repetidas vezes, mas cada porta fechada fortalecia sua determinação. Em 1610, João Roberts foi capturado e levado diante do bispo protestante Abbot. Não houve misericórdia. A sentença foi morte. No dia 10 de dezembro de 1610, diante de uma multidão em Londres, enfrentou seu último momento com oração. Rezou pelo povo, pelo rei e lamentou a divisão religiosa. Mesmo diante da morte, suas palavras foram de fé. O fogo consumiu seu corpo, mas não sua história. Séculos depois, seu testemunho continuou ecoando. Em 1970, o Papa Paulo VI declarou oficialmente santo. Hoje ele é lembrado como um intercessor especial pelos presidiários. Ó Deus, que destes a São João Roberts o ardor missionário, dai também a nós o mesmo amor e o mesmo ardor. Pela intercessão de São João Roberts, dai aos presidiários a graça da conversão e do encontro convosco. Amém. Inscreva-se no canal Fé Sem Rótulos 56 para continuar descobrindo testemunhos que iluminam o caminho de muitas pessoas.